Alô, amigo São Paulo, aqui é Fausto Badum da Tribo de Já. Eu quero convidar você para o Circuito Sesc de Artes 2015, uma verdadeira caravana de música, teatro, dança, passando pelos interiores de São Paulo. E atenção, dia 8 em Olímpia, dia 9 em Monte Alto e dia 10 em Ibirá, né, trazendo aí uma verdadeira feira de artes para você e a presença confirmada da banda Tribo de Já. Compareça, não perca, Yaman!